Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem, que Deus esteja iluminando a trajetória de vocês. Galera, é o seguinte, hoje é domingão, já trabalhamos, agora estamos aqui no shopping. A Braba tá aqui. E aqui, galera, até tem lugar pra guardar o capacete, tá vendo? Mas não tem ninguém, ó. Normalmente tem um rapaz ali, ó, que ali tem uma caixinha, ó, que ele fica com as chaves e aí dá pra guardar o capacete. Mas não tem ninguém hoje. Então vamos deixar em cima da moto mesmo, os companheiros aí deixou também. Vamos rezar pra ninguém levar embora, né? Mas é isso aí. Galera, é o seguinte, qual que é os planos de hoje? Comer, que eu tô com fome. Assistir. Lightyear é Lightyear, né, mano? Não tem nem o Buzz, não tem nem o Buzz Lightyear. É o Lightyear. E caçar uns Hot Wheels aí, galera. Vamos dar uma olhadinha. Toda vez que a gente vem no shopping, a gente já pega uns Hot Wheels aí pra coleção. Beleza? E vamos ver se o filme é bom, né, galera? Por que que eu vou assistir esse filme? Porque já assisti todos que tem em cartaz, pelo menos aqui nesse shopping. E aí não tem outro pra assistir. Então vamos acabar vendo ele, né? Eu até curto trocar aí a voz do Lightyear aí. Agora é o Marcos Mignon que faz a voz. Vamos ver como é que ficou. E é isso aí, galera. Bom, vamos descer aqui, vamos lá ver. Vou mostrar pra vocês. A primeira ideia é comer primeiro. É comer, né, amor? É comer, tô com fome. É comer. Aí talvez a gente vá lá, já compra o ingresso, ou já compra o ingresso primeiro e depois vai comer. E aí depois a gente vai caçando o Hot Wheels, porque estamos cedo do horário. Que horas são, amor? Acho que é 1h30. 1h35 agora. O filme só começa 3h30? 3 horas? 3h30. 3h30, então tem tempo de sobra. Aí dá tempo da gente olhar tudo com calma, comer com calma, beleza? Bom, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Aqui já, ó, elevadorzinho. Amor, aperta aí, amor. Qual que é o? Eu nunca sei, aperta. E é isso aí, pessoal, vamos lá. Pessoal, vamos ver o Hot Wheels primeiro. Aqui na Americanas. Tem. Vamos ver, vamos dar uma olhada aqui, galera, no que tem aqui. Ó, na gôndola. Vamos dar uma olhadinha aqui, o que tem. Galera, olha como a gente manja. O bagulho, esse aqui tem um furo entre ele, ó. A gente até achou que o carrinho tava quebrado. Ó, esse é legal, hein? Diferentão também, galera. Esse aqui eu curti, ó. Qual que é esse? Não sei nem o nome dele. Amor, vai segurando aí, senão você vai começar a pegar tudo. Oi, topa de volta vocês aí. Ó, galera, tem um caminhãozinho também, ó. Caminhãozinho. Ó, esse aqui é legal, hein? Olha. Olha esse, amor. Esse aqui é bom. Esse é top. Esse aí nós leva. É mesmo. Ó, já vamos escolher. Vamos dando uma olhada aqui, galera. A RAM, essa RAM eu tenho, galera. Acho bem da hora. Esse aqui foi o que a gente viu na outra vez, que eu até mostrei pra vocês. Esse aqui é legalzinho também. Dodge Charger. Ó, esse aqui é legal também, hein, galera. O que vocês acham? Olha esse aqui, amor. Esse aqui eu também tenho, galera. Do mesmo jeito. Ah, é de Velozes Furiosos. É? É, aqui, ó. Legal, então esse aqui nós leva. Tá aí, ó, Fast Furious. Então esse aqui nós leva, que é da franquia. Esse aqui é legal porque é da franquia. Então nós leva esse aí. Que é isso? Ah, é o chaveiro, né? É um chaveiro esse aqui, amor. Ó, esse é um chaveiro. Esse aqui. É zoado, que é um chaveiro, não é um carrinho. É. Quem gosta, eu não curto muito, galera. O que vocês gostam? Vamos ver, galera. Vamos dar uma olhadinha aí. Tem as cartelinhas, né? Olha lá. As cartelinhas. Ela tá olhando lá e eu tô girando o negócio aqui, ó.
Bom, galera, eu vou dar uma olhadinha aqui, eu vou separar alguns e vou mostrar pra vocês, que a gente vai fazer uma baguncinha aqui embaixo também pra ver se tem algum legal aqui. Que eu... Normalmente os mais legais... Cadê o ônibus? Normalmente os mais legais às vezes caem aqui. Cadê? Ó, tem um busão, galera. Aqui eu tenho a bicicletinha aqui na frente. É, eu não curto muito não, mas tem quem curte, né? Bem legal. É, esse carrinho aqui também a gente... Esse aqui também a gente viu. Bem legal. Bom, vamos dando uma olhada aqui, eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, esse daqui, em toda a caça que a gente vai fazer, tem um monte dele. Esse track manga aqui, de todas as cores. Tem um aqui, ó, que é roxo. Já peguei um vermelho que tá por aqui também. Aqui, ó. Galera, acho que o pessoal não curtiu muito esse carrinho não, porque tem demais ele em todo lugar que você vai. Vamos caçando aqui. Qual é esse outro, mano, que você pegou de novo? Gosto de corrida, então. Isso aqui é diferente também, galera. Bem legal também. Esse aqui. Ah, você gostou dele? É a segunda vez que você pega ele. O Acura, e toda vez ela derruba. Toda vez, não tem jeito. Então, você vai querer o. Esse aqui, você vai querer segurar ele ou não? Bom, galera, vamos procurar mais um pouco aqui, mas eu acho que já estamos chegando no final da caça aqui já. Galera, olha o que eu achei aqui. Um Aston Martin V12 Speedster, sei lá se fala assim. Olha aqui. Rapaz do céu, esse aqui eu nunca tinha visto. É que eu também sou novo, galera, nisso aqui. Então tem muita coisa que eu não vi. Diferente. Galera, vamos ficar com esses três aqui. Certo? Conte Múscula. Esse aqui eu achei o mais legal. Aí tem esse aqui, o Dodge Charlie, que é da Fast Furious, que é da, né, do episódio de Velozes e Furiosos. E esse aqui, ó, Pontiac Firebird, sei lá se fala assim, galera. E ele também é de uma série, aparentemente, de alguma coisa. Quem sabe mais, coloca aí nos comentários aí. Vamos levar esses três aqui, aparentemente. Beleza? Ó, esse aqui também, galera. Aqui também, mas esse aqui eu não curti muito não, esse aqui. Vamos ficar com esses três aqui, galera. Foi bem legal, bem diferente, mas o mais legal é esse verde aqui. Esse verde é brabo demais. Qual que vocês gostaram dos três aí? Coloca aí nos comentários. E aí, galera, é o seguinte, a gente sempre vem aqui pra pegar algumas coisas pra comer no cinema, né? Só que, como falta muito tempo pro cinema, a gente pega refrigerante e tal, e o refrigerante vai ficar quente, né? Então a gente vai ter que voltar aqui na Americanas e pegar umas coisinhas, umas guloseimas pra comer, ó. Porque aqui tem umas cocas, né? E, mas vai ficar quente. Agora aqui, galera, tem outras miniaturas aqui também, ó. Só que esse aqui eu não curto não, galera. Esse aqui, ó, deixa eu mostrar pro pessoal. Aqui, galera, ele vem nas caixinhas aqui. Não sei nem como é o nome dessa aqui. Da Maisto. Brinque Mais. Ih, tá molhado o negócio aí. Vem numa caixinha até que bacaninha assim, mas é. Os carrinhos é meio sem muito detalhe. Não acho tão bacana. E o preço aqui é. Não, não tem preço não. Não, não tem preço não. É uma diferença de R$3 pro Hot Wheels. Mas eu prefiro o Hot Wheels. Tem mais desenho os carrinhos. Enfim, vamos pagar isso aqui. E tem a Re-Rap aqui também pra gente dar uma olhada. A gente vai lá ver se tem outros modelinhos. Olha aí, pessoal. Tem uma gôndola aqui e tem uma lá. Não sei qual a diferença, mas a gente vai olhar nas duas. Vamos dar uma olhadinha aqui já. Por enquanto, os mesmos que a gente viu lá. Ah, esse aqui eu também vi lá agora. Esse aqui eu ainda não tinha visto. Esse aqui também não. Aqui tem bastante ônibus. Olha lá o verdinho que a gente acabou de pegar. Na verdade aqui tá meio igual. Olha esse do Batman pequenininho, que eu acho muito esquisito isso aqui. Esse aqui, ó, que a gente viu lá agora também, que eu achei legalzinho. Essa gôndola não gira, não adianta girar também, então tem que fazer a volta. Olha, é uma bomba, galera, de combustível. Bom, galera, vamos dar uma olhadinha. Esse aqui, ó, bem legal, a gente já viu ele outras vezes também, mas não tenho, não peguei.
Isso aqui eu acho bem esquisitinho, galera, pra colocar a câmera. Bem estranhozinho. Aí tem a cadeirinha de roda aqui também. Esse aqui eu não tinha visto. Olha isso, amor. Parece uma prancha de surf esse negócio. Bicho esquisito da bexiga. Muito estranho. Esse aqui a gente não viu, né? Esse aqui, ó. Não. É mesmo, galera. Esse aqui a gente não deu. Nissan Skyline 2000 GTR LBWK. Que nome grande, hein? Esse aqui é diferente também, galera. Eu não curti muito a cor. Muito claro. Mas... é diferente, esse aqui a gente não tinha visto. Acho que esse aqui eu não quero levar não, mano. Achei bem sem graça. E esse? Vamos dar esse aqui. Copo Camaro 69. É, mais ou menos esse aqui, galera. Eu acho que não vai ter muita coisa aqui não, viu? Mas vamos dar uma olhadinha, que tem um buraquinho ali, eu vou caçar ali também. E depois a gente olha lá, ó, naquela outra gôndola. Agora vamos dar uma olhada nessa outra gôndola aqui, ó. Collector, sei lá. Vamos dar uma olhada aqui. Esse aqui a gente não viu. Esse aqui já é novo. Então, já tem dois que a gente não viu. Esse aqui é diferente. Não vimos em nenhuma loja que a gente foi. Qual é esse, amor? Deixa eu mostrar pra ele. Ford GT. Esse aqui a gente não viu, não? Esse aqui a gente já viu, amor, em uma loja já. Já esse Ford GT, você deitou a mãozada em cima, mano. Tô mostrando aqui, amor. Olha aí. Bom, vamos dar mais uma olhadinha. Olha lá, o Porschezinho ali atrás, o 935 ali, ó. Esse eu não vi, não. Esse também a gente não viu, galera. Um Corvette. Bem legal esse aqui, hein. Bom, vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver se a gente separa algum, se não a gente vai embora. Porque aqui, galera, só tem duas lojas pra gente olhar Hot Wheels, não tem mais. Vamos dar uma olhada. Galera, vamos ficar com esse aqui, ó. Esse aqui a gente achou bem legal, porque a gente não tinha visto nenhuma loja. Vamos ver esse aqui. Olha, outra gôndola aqui, galera. Eles estão separando em várias gôndolas pra gente ficar sacando. E tava do lado da outra e a gente não viu. Mas só de olhar assim por cima já dá pra ver que não tem muito. Olha esse aqui. Nossa, esse é do Batman, olha lá. Esse aqui a gente não viu também. Olha, esse aqui eu não tinha visto, hein, galera. Tem bom, galera, a gente vai dar uma olhada aqui, senão o vídeo vai ficar grande. Deixa eu dar uma olhada aqui e vamos ver. É isso aí, pessoal. Pegamos aqui no outro carrinho, agora vamos comer. Vamos pegar um lanchinho aqui no Mac. Já estamos aqui já na maquininha aqui. Vamos escolher porque a gente tá com fome. Depois a gente desce para ir comprar o ingresso, beleza? É isso aí, pessoal. Pegamos o lanchinho aqui. E a gente lá, galera, pedindo o negócio. Aí tem uma máquina que não tava funcionando, você clicava e tudo. Aí eu avisei o rapaz que eu saí de lá, fui em outro. Aí eu tava saindo já, o cara foi do lado, eu falei, amigão, essa daí não tá funcionando não, hein? Quer vir nessa já? Ele, ah, não, não, deixa que eu vou ver aqui, deixa que eu vou ver. Achando que ele era o pica das galáxias que ia fazer a máquina funcionar. E claro que não funcionou, né, galera? Claro. É isso aí, vamos comer aqui, né? Pegar umas batatinhas aqui já. Tá meio muito essa batatinha. Tá meio triste essa batatinha aqui. Não tá batatinha do McDonald's, não. Mas, fazer o quê? Vamos comer aqui, a gente desce, compra o ingresso. Depois a gente sobe. Americanos. E pega um chocolatinho, uma coisinha lá. Beleza? Trabalhei aqui. Esse papel nunca sai. Mete a mão nele. Ah, meu. Aê. Lava a mão, amor. Lava a mão que a mão tá suja. A minha também tá, mas eu não vou lavar, não. É. Ah, pronto. Ficou bom agora. Não tem papel. Não tem. Se tivesse, ia rasgar ele, não ia ter nada. Olha lá, pessoal. Estamos no cinema agora. Aqui é Cinemark. É, aqui a gente vem no... chama Totem isso aqui. Totem, amor. É. Que aí, ó. A gente escolhe o filmezinho ali. Tá vendo? Vamos escolher aqui. Pera aí, amor. Não, tô brincando. E a sala é pequena já, tem coisa lá, galera. Ó. Esse aqui. Oh, meu Deus. Ó. É, você clica e escolhe os bagulho. Esse aqui. É, amor, pega esse aí. É. Enfim, galera, eu sei que agora são 2h30, o filme só começa 3h30. Falta uma hora ainda. Vamos esperar um pouquinho, né? Mas tá bom. É
isso aí. É isso aí, pessoal. Os ingressos estão aqui, agora vamos subir. Vamos lá no Americanas de novo. Pegar um docinho, né, amor? É. Pegar um docinho. Um Fini. Um Fini. Gosto de Fini. Vamos lá, galera. Lá. Ixi. Ah, meu, não acredito. A escada rolante tá quebrada. Oh, meu Deus do céu. Porra, amor. Nossa, já é pra queimar um hambúrguer já. É. Olha aqui, galera. Ó, essa aqui do lado tá funcionando. Essa aqui não tá, não. Ó. É brincadeira o negócio, viu? Eita porra. Não, ó, a altura aqui é o negócio. Cara. Tem nada não, amor. Se tivesse uma geladeira aqui, nós subia com ela na mão. Não tem nada. Só comigo tá de boa. Tô ligando de fora. Já estamos de... Já estamos de língua de fora. Eu espero que a outra esteja funcionando, né? É, vamos lá. Chegamos na parte preferida dela. Vou levar três. Eita, poxa. Ela leva três, mas só come um. Por quê? Porque tem na promoção. É, compensa mais. Aí compensa mais, né, amor? Por isso você leva, né? Olha, já tá com os três na mão. Deu nem tempo de eu mostrar, já tá com os três na mão. Aí. Oh, meu Deus. Agora é isso aí, pessoal. Agora vamos esperar... 40 minutos, falta. Agora a gente tá aqui, dando uma olhada aqui. Tem que ser a Fala Companhia que eu tô dando risada no fundo. Aí tamo aqui dando uma olhada nos filmes que vão sair aqui. Pra ver, né, galera? Porque todos que tem aqui a gente já assistiu já. E tem uns filmes que eu não sei porque não veio pra esse shopping, eu acho. E que a gente não viu e não tem aqui nesse shopping. E nem nos outros que a gente costuma ir. Mas enfim, vamos esperar, né, galera? Falei o quê? Tem que esperar. Ah, tem elevador, o povo aqui subindo de elevador. Tem o povo aqui, galera, subindo de elevador, porque esse calor realmente tá quebrado, ó. Tá vendo? Devia ter subido de elevador. Olha aí. Não vai ter nada, não. Vamos esperar, galera. A gente já comprou as coisinhas. E na hora que a gente entrar na sala, eu mostro pra vocês. Olha aí, pessoal. Estamos dentro aqui do cinema. É sala 1 que ele falou? Isso. Sala 1, galera. É o final desse corredorzão aí, ó. Lá no fundo, lá. Certo? E aí pode entrar um pouquinho antes, né, galera? Falta uns 15 minutinhos mais ou menos aí pro começo do filme. E aí a gente já chega, já se ajeita. Ó a parte que a gente tava lá fora, lá, tá vendo? Que aqui é um... É tudo vidro aqui, galera. Vamos lá. Vamos adentrar no shopping, não. Mas já tá no shopping, é no cinema. Vamos lá, galera. Aqui, ó. Lightyear. Olha aqui, já ficou aqui, ó. Olha, você tá caindo aí. Só escutei a outra tropicando. Vamos entrar, vamos entrar. Eita, que agora escuriu. Calma aí. Então. É isso aí, pessoal. Saindo do filme. Filme top, hein? A gente não tava botando fé, mano. A gente não tava botando fé, galera. A gente encerrou pra vir 9 de 10, hein, galera. Bem top. A gente nunca dá 10, galera. 10 sempre pode ser o próximo. A escada rolante ainda tá sem funcionar. O cara subiu na putz merda, viu? Enfim, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido aí. Deixa o like, se inscreve. Tamo junto. É nóis.